Internautas que acessam o nosso Quindim Cultural. Agora a gente está com mais uma entrevista bem interessante. Agora eu vou conversar com os guris do grupo Suites e Crew, o JRMC e o Fritz. Eles vão falar um pouco com a gente sobre a carreira e um pouco do que eles vêm fazendo na cena rap aqui da cidade. Já aproveito para cumprimentar os guris. Valeu, gurizada, por terem aceito o convite aí. Mais um grupo de rap aí representando e sendo destacado aqui no nosso Quindim. E eu já começo perguntando para vocês, guris, como é que começou o interesse de vocês pelo rap, lá onde vocês moram e tal? Como é que começou toda essa trajetória aí? Contem para nós. Então, irmão, vou contar um pouco de mim. Me apresento, sou o JRMC, né, da Suite Z, como meu parceiro aqui já tinha falado para vocês. Então, onde começou tudo, na real, começou mais ou menos, tipo, há 2 anos atrás, tá ligado? Onde o bagulho, na real, começou eu, meu parceiro, fazer um som já com nós. Aí, nesse meio tempo de 2014 pra 2015, o grupo meio que, tá ligado? Meio que deu uma paralisada aí, tal, com os trabalhos, por acontecimentos de pessoais, dos integrantes, tal, do grupo. Daí, pá, eu também parei com rap, até fazia uns trampos solo, fazia de participação também, sabe, com sim, outros grupos. Desse uma pausa, assim? É, dei uma pausa. Aí, na real, voltamos depois com a nova formação, que agora é... Importante relembrar isso, eu também não comecei há dois anos atrás, como a MC falou agora, que o grupo já vinha de outras já, né? De outras formações. Outras formações, assim, há anos. E eu entrei nessa última formação que entrou eu e meu mano Charlie, salve pro meu mano Charlie, que deve estar lá na praia, ele não pode vir hoje, mas ele tá embolado com nós também, daí há uns 2 meses, 3 atrás, por aí. Começamos a gravar o primeiro som, daí gravamos o primeiro som, gravamos mais uns 3 na seguida. O último que a gente gravou deu uns problemas lá no microfone, a gente não chegou a pegar a gravação dele, mas é sim, isso aí. Sim. Estamos fazendo, botando o trabalho pra frente, na real, focando. Uhum. E quais apresentações que vocês já fizeram, assim, seja no Em Rua, que já é um evento consagrado do coletivo Em Rua aí, que já tá, né, já faz parte do calendário cultural de Pelotas. Conta pra nós, guris, além do Em Rua, que vocês já devem ter participado, já viu o JR lá, mas que vocês participaram de alguma forma em outros lugares, qual a apresentação que vocês diriam pra gente que mais marcou, assim, que o público respondeu de maneira mais positiva, que você sentiu, bah, esse público aí é muito legal. Ele respondeu bem, assim. Eu curti, na real. Não tinha feito nenhum tipo de show próprio, tá ligado? A gente sempre criou, tipo, as nossas próprias, como é que eu posso explicar, nossos próprios eventos e ali o cara divulgava o som do cara, entendeu? Sim, sim, de forma individual. É isso, mano. Solo, no caso, né? Criava o evento do cara e mandava o som do cara, mas legal. Bom, um lugar que eu curti mesmo de mandar mesmo. Vou mandar até um salve se estiver escutando o MC Leozinho de Uruguaiana, meu brother. Porra, fechadão. Ah, com a rede a gente já divulga e ele, com certeza ele vai ver em algum momento, certamente. Certo, já vou mandar um salve pro homem. E vai, por... Mandando vários sons também. E aí... Até conforme... ter repertório, né? Bastante repertório, que a Suite Z já contava com várias músicas, só que de outros integrantes, daí... Que uns até que nem estão mais na caminhada agora do rap, mas é mais ou menos isso, as apresentações, na real. Tipo, na rádio, gente, o Will, salve pro Will, que abriu as portas pro cara tocar lá na rádio, sábado. Na Rádio Com, né? Nossa grande parceira da mídia alternativa aí. Sim. Salve pro pessoal da Rádio Com também. Salve pro pessoal da Rádio Com. No Em Rua, gente, bem continuando aí, comparecendo em rua, fazendo as batalhas, essas coisas aí. É, e onde vocês moram lá na... Lá na praia. Na praia, né? No Barro Duro. No Barro Duro. Tem uma molecada que já começa a despontar, assim, no rap, que já faz rima, já começa a ter... Vocês veem que tem talento, assim, vocês...
Tem uma cena bacana lá? Até que não tem muita gente fazendo, uma molecada fazendo rap, tá ligado? Mas sempre quando a gente junta lá, faz um bolinho lá pela praça mesmo, na praia, em qualquer lugar, a gente se junta ali, bota as bases, começa a mandar os nossos sons, mandar uns freestyle. Pô, pior que a molecada cola mesmo pra ver. Uhum. É com rap, na real. Sim, sim. É mais ou o menos cara fica, na real, tipo, em forma de incentivo pra é um várias mulheres. Agradecimento, na real. Isso, por isso, a satisfação mesmo, ver que o trabalho do cara tá sendo gratificante pra se poder, poder, tá ligado? Adquirir um conhecimento, de querer fazer mesmo claro. Coisa do cara. Claro. E o... deu pra notar que, pelo que eu vi, assim, o som de vocês é muito bacana, assim, e é bem diverso, assim, né? Dá pra a gente pode ver, assim. E vocês já se debruçaram, assim, em temas mais sérios, assim, na questão da desigualdade social que muitas vezes a periferia vive, né? Que infelizmente ainda acontece. Vocês já tiveram essa temática, assim, abordada bastante na música de vocês? Ah, gente, pô, gente... É o foco principal, então. De agressão policial, esses também, esquemas, né? Tem som engatilhado sobre tudo isso, sobre as desigualdades, na real, tipo, das periferias, tá ligado? Que lá não chega tanta cultura quanto vem pro pessoal aqui do centro, outros bairros mais desenvolvidos, lá na praia, na real, tá ligado? É. Tem muito pouco evento cultural lá. E o ruim, né? A gente vê que o Barro Duro é um espaço cultural, assim, é um espaço de cultura de raiz africana e muitas vezes não é valorizada, né, velho? E fica, assim, totalmente atirada, totalmente desvalorizada e a gente vê cada vez mais desigualdade. Se na cultura é assim, imagina nos outros setores, na saúde, na educação. Exatamente. É uma desigualdade total, né? E aí o cara vê, pô, não tem nada disso que futuro vai ter, né, que a gurizada lá vai ter, vai poder, né, assim, se espelhar aí. E o rap, nesse caso, já entra como uma, digamos, uma não só uma válvula de escape, mas um instrumento, cultural e social, que é o que há anos já acontece dentro do Brasil, fora do Brasil. E falando nisso, quais as influências de vocês dentro do hip hop nacional, desde Racionais, Gabriel Pensador, esses aí ou outros que vocês... acompanho aí na cena atual também? Pô, eu, na real, pô, eu sou influenciado desde, pô, eu era muito, tá ligado, mano? Desde piar mesmo, meu coroa, porra, meu pai, eu já ouvia meu pai escutando várias de outras épocas e épocas que eram na época, né? 90, pô, meu coroa. 70, 80 e 90? Pô, meu coroa. Comentando aquele dia, né? Ah, o cara era uma influência. Pô, eu curto mesmo de influência do rap mesmo, é Racionais. Teve uma época que quando eu era mais novinho, mais piau, eu tava morando lá em Porto Alegre, tinha um grupo que tava bombando lá também, o da Guedes. Sim, que até hoje tem destaque, é bacana. Até hoje curto muito voltou também. Voltou agora. É, pô, só assim mesmo que relata pô, realidade, na real, né, mano? E também junto ali o... A cena atual que tá mandando som, mas tá faltando conteúdo, tá ligado? E também junto ali naquele mesmo período ali, 2000, 2001, 2002 sabotagem. Também. Sabotagem. O próprio Ultraman, que tem essa pegada variada ali, mescla com, mescla com rap também, que eu acho muito massa. Foi também... Vou reforçar aquela ideia de eu ter começado dentro dessa cultura, tá ligado? Na real, vou mandar um salve pro DJ Wagner também, pô, fechadão comigo, DJ Beto. Trocamos uma ideia com ele semana passada, muito pô, massa muito saber da história DJ dele, Wagner assim. DJ Wagner também, porra, vivenciou também uma boa parte da minha infância até então, ele, DJ Beethoven, fora entre outros, que agora, pô, tá, o Adão, mandar um salve pro Adão também, DJTA, que era produtor do DND MCs na época que eu comecei, de 2003 pra 2000. Que agora eles vão voltar, agora. Exatamente, pô, abrimos força de show, eu piazão assim cantando, pá, coisa que não vai sair da minha cabeça, tipo, como comercial da Nativa, a gente
de piá aparecendo na TV fazendo um comercial com uma emissora que tava chegando na cista. Pô, é tudo isso aí. Não, vai é muito bacana, né? Cara, vai, sim, sim. Aí, já valoriza o trampo de vocês, né? Vamos, faz toda aquela abertura, dá aquele espaço, assim. E assim, contem pra nós, guriza, os próximos trabalhos que vocês vêm fazendo, não só gravando, mas fazendo, né, divulgando clipes, essas coisas assim. Pô, pra essa aí agora, na real, que a gente vai focar numa gravação agora é com o nosso parceiro Thiago, o ASTM. ASTM. Vamos gravar um som lá. E quem mais vamos gravar? Tem uma pra gravar com o mano nosso lá da zona também, o europeu. Salve europeu. Salve europeu. Ó, oh, integração cultural até. Tem uma parceria, parceria meu lá. Show de bola. Ali. Que a gente gravou, na real. Que é o Valores de Fato Pensado. Tá correndo na edição, o clipe, mas vai sair o clipe. Vai sair pelos moleques da Tri Positivo Records. Vou já mandar um salve pra eles também, se tiver depois presenciar o vídeo aí. Vou mandar um salve pros caras, pra nós. Ah, com certeza. A gente tá na rede, o pessoal vê, não tem? É. Tá na rede, tá no mundo, né? Exatamente. E aí, por hora, era isso aí. Por hora era isso daí, mas a gente tá, na real, com um pacote de beat. Por hora tem esses três sons engatilhados. Engatilhado já. Mas a gente já tem várias letras, na real. Tempos atrás, na real. Teve uma época que a gente escrevia muita letra. Agora vamos começar a escrever letras novas também. Vamos encaixar já conteúdo pra mais pra frente, quando vier lançar um EP, lançar CD. Um EP, depois um disco, já ir lançando a meta de lançar clipes e focar no trampo pra poder... Sim, e desses clipes que vocês têm feito pelo YouTube, que um deles eu pude conferir, a resposta da galera ali no comentário foi imediata, assim, o pessoal já curtiu, já achou bacana, já deu play com você. Já curtiram, pô, achei até que não, tá ligado? Imediato, né? Exato, incentivando nosso som, botando fé. Isso aí que deixa. Que deixa o cara em pé, né? Que deixa o cara motivado, focado pra fazer o que o cara curte, na real, é o incentivo da galera, tá ligado, mano? O cara vê a galera curtindo o trampo do cara e, pô, todo tempo ali, pô, vai que dá certo, vai que aí vocês têm dom pro bagulho, muitas vezes, um elogio básico, pô, levanta o cara lá em cima e faz o cara, né? Faz o cara crescer, melhorar mais o trabalho. Faz o cara do que o cara acredita, na real, tipo, por si só, na real. Faz o cara crescer no trabalho e também incentiva vocês. Incentiva, o cara até confia mais nas letras, isso. Com mais facilidade, melhora o flow também com a prática. É. E vocês já fizeram parcerias com os caras da cena já mais antiga aí, o grande Gui do CNR, Zudzilla, o próprio Jota Will, que você já tem um contato maior, sim, né? Que aí já é um cara já também. O Jota Will tem um som pra gravar com ele, né? É mesmo? Tá que massa. Também, o MC das antigas e com quem tu participou aí mais, com o Jong, na real. Nada, do rap antigo na City, na real, que participação assim a gente teve... pouca, sei lá, mas igual tivemos, pô, várias participações que, porra, eu representei mesmo o som dos caras e os caras representaram o som e, pô, a ideia ficou massa, tá ligado? O SOS, meu mano SOS, pô, pesadão do Esquadrão DR, o Amaral, Vugo LA também, tive participação com os caras, o Jong, pô, o Jong da Edscrew também, pô, pesadão, muito louco. Tem uma galera tem forte uma galera, aí. Tem uma galera sair mesmo, pô, Guido, pô, parceria meu também e fechadão com meu pai, conhece a história do meu pai, tá ligado, mano? Desde... também das épocas antigas, já meu pai fazia beat nos toca-fita e botava o mic pros negros gravar em cima dos beats que ele sampleava das músicas numa fita pra outra no toca-fita. Sim, pois é. E fazia ideia pros negros, tá ligado? Todo legal. Mundo, começou toda a viagem. Uhum. Guris, pra gente encerrar o nosso papo aqui no Quindim, vocês poderiam cantar a música daquele clipe que a gente comentou? Do Irmandade. Do Irmandade, pô, lá, que, certeza, que o clipe é muito massa aí. Só pra gente encerrar com chave de ouro a nossa conversa aí. Bota o bicho aí pra ele, né? Tem um bicho aí, né? Tem. Com certeza, vamos mandar essa ideia aí. É, massa, porque aí a galera... Claro que ali
embora o clipe tenha muita visualização, mas às vezes a galera às vezes passa batida, é muita correria, né? Sim. O cara às vezes ouve, mas não ouve por inteiro, aí aqui o cara pelo menos pode ouvir, nem que seja um trechinho, um pouquinho mais, pra a galera poder apreciar, né? Aí já faz todo, faz todo o processo aí. Então, né, pessoal, a gente encerra a nossa entrevista aqui. Vamos encerrar, né, com o som dos guris aqui da Sweet Z Crew, né? O JRMC e o Fritz. E a gente aí encerra por aqui. Forte abraço, pessoal. E até mais entrevista aqui no nosso Quindim Cultural. Vamos lá, gurizada. Tô procurando vídeo, é muita música. É, bastante, né? Vamos ver. A gente faz aí toda... Isso aí. Forte abraço, então, pessoal. Até mais.